Senhor, tem que falar. Estou fazendo, pastor. Eu só queria fazer um comentário a respeito do pastor Fabiano. Pastor Fabiano, ele foi um aluno meu de mais ou menos 30 anos atrás, 35 anos. E depois que ele foi me envolver para a capoeira, né? Ele decidiu voltar e fazer parte desse tribunal de trabalho. Ele hoje aqui está chateando conosco, né? Deus, muito obrigado, porque, meu Deus, está escrito na tua palavra, Deus, em Hebreus, Pai querido, está escrito que sem ti nada podemos fazer, sem fé é impossível agradar o teu coração. Deus, e eu tenho visto com os olhos da carne, e o Senhor tem aprovado com os teus olhos fitos para este lugar, que este trabalho está nas tuas mãos. Deus, vamos sofrer, Senhor, represália, vamos sofrer perseguições, acusações, mas nós estamos aqui, Senhor, no intuito de, Senhor, fazer expansivo o teu nome. E com isso, Deus, alcançar outras vidas, ó Pai, pelo amor de Cristo, Jesus nosso Senhor. Deus, e a capoeira, graças a ti, Senhor, tem sido de maneira aprovada, tem sido de maneira um instrumento nas tuas mãos para nós, ó Pai, conseguirmos alcançar, Senhor, vidas que precisam, ó Deus querido, do maior psicólogo que já permeou por sobre a terra, que é Jesus Cristo. Deus, muito obrigado, porque nós não somos nada, Senhor. Somos barro, somos cinza, mas o Senhor nos faz, ó Pai, grandes pelo teu amor, pelo amor do teu evangelho. Deus, muito obrigado pelo ano de 2016. Conceda-nos, ó Pai, se for a sua vontade, o 2017, meu Deus, de progresso. Meu Deus, um ano proativo, no qual a tua presença vai ser notória nos trabalhos que nós vamos fazer. Meu Deus, que indo em conjunto com as comunidades, ó Pai, com os bairros, com os condomínios. Meu Deus, nós vamos entrar em lugares aonde o Senhor determinar e abrir portas para nós entrarmos, Senhor. Meu Deus, para propagar o teu nome. Meu Deus, porque está escrito em Isaías 43:13, meu Senhor da glória, que ainda antes que Abraão existisse, tu é. Meu Deus, que ninguém há que possa escapar das tuas mãos. Operando, Senhor, quem pode impedir? Ninguém vai impedir, meu Deus, de pisar na frente desse corpo. Deus, muito obrigado pela tua presença, meu Deus, pelo teu amor. Agora eu quero te apresentar as pessoas que se prontificaram em fazer esse alimento. Meu Deus, não conheço, ó Pai. Meu Deus, mas o Senhor conhece. Meu Deus, que a tua semente possa, meu Deus querido, dar um lugar no coração dessa pessoa. Muito obrigado por esse alimento. Nós consagramos e te apresentamos em nome de Jesus.